214. Faz o contorno desse momento. Na terceira posição a gente tem o Vini Lamonato, que perdeu a posição. O Nicolas Lopes nesse momento já assume a terceira posição. O Vini cai para quarto. Quarto colocado. Por isso é o quinto colocado nesse momento. Rafael Elias, com a bicicleta de número 822. Décima primeira posição nesse momento. Da bateria na segunda posição, a gente tem ganho. Já chega o início nesse momento.